E a Panini mais uma vez decepciona e temos novas datas de pré-venda. Extáticos passou de junho para 26 de julho. Co. A Era Clássica, volume 2, passou para 19 de julho. Homem-Aranha, Saga do Clone, volume 1 um e volume 2. Atrasaram apenas uma semana, passando para 5 de julho. O lançamento é simultâneo, galera. Temos também Conan, o Bárbaro, a Era Clássica, volume 8, que passou para 2 de agosto. Fique de olho aqui no canal do Colecionador para ficar sempre de olho nos lançamentos. Nas vendas e também nos atrasos das pré-vendas. Até o próximo vídeo.